Então, aqui é a nossa boca de churrasqueira fake, tá? Que a gente vai orientar agora como fazer a medida para que a gente possa produzir essa porta. A gente vai fazer as medidas de 3 larguras. Então, nós vamos iniciar. Aqui nós temos que posicionar a trena, aqui no início da boca. E depois a gente vai puxar a trena. A trena sempre passa por cima da pedra e nós vamos filmar assim, nessa proximidade e nesse ângulo de 90 graus, porque eu preciso ler essa leitura, realizar essa leitura aqui, ó, milimetricamente. Então agora a gente vai para o meio, em ângulo bem reto e aproximado e nítido. E agora a gente vai realizar a medida da parte superior de largura. Ângulo bem reto e bem aproximado. Agora, da mesma forma, a gente vai fazer a altura, mas nós vamos iniciar a altura desta parte da soleira para cima. Então, nós vamos aqui, passa sempre a trena acima e medindo em ângulo de 90 graus. Para que fique uma leitura bem fiel nos milímetros da trena. Agora a gente vai fazer o meio, novamente passando a trena lá para cima, né? E medindo ali aonde a trena